quando eu decidi ter a Mar, eu lembro disso, eu tava conversando com um amigo. Você falou sua idade, tá? Não, não que eu queira dizer, mas sim. Não, mas eu sempre eu falo de boa. É? Eu também. 19 eu fiz assim. Mas eu lembro que um amigo meu falou pra mim assim: não, eu só vou poder ter um filho quando eu puder oferecer o melhor pra ele. Aí eu falei, eu também. O melhor que eu posso oferecer pra minha filha é a minha juventude. Olha, pra curtir com ela a infância dela. Então, assim, como eu fui mamãe muito jovem, eu fazia... É circo, bora. Sim. Circo. É pra rolar no chão? Sim. Bora rolar no chão. Sim. É festa do pijama? Eu tava junto na festa do pijama, entendeu? Legal. Então, assim, o meu pai... Eu fui filha de segundo casamento do meu pai. Então, o meu pai já era meu vô, né? Assim, em idade, eu quero dizer. Sim. Então ele não participou da tipo infância, eu, ele já não meu tinha. Filho. Isso. Ele não, já não tinha mais paciência. Mas tem idade. Eu acho que não tem idade. Então, mas ele não tinha mais essa disposição, entendeu? De estar com a gente, de ir pro pai. Isso minha mãe aí, ia. Com certeza. Minha mãe ia, meu pai não ia. Então eu tinha muito essa visão, tipo assim, o que foi a minha mãe? Sim. O que foi. Não, não que tenha um problema. Meu pai tava trabalhando, ele fez, assim. Ele fez o que era possível a ele, mas o que eu quero dizer é que eu vi essa diferença. Sim. Dentro da minha casa. Uhum. O que dava conta da minha mãe. Você teve oportunidade de vivenciar e escolher. Ele dava conta de fazer. Ele não tinha mais paciência. Bom, né? Nossa. Aí você quis trabalhar cedo. Trabalhei cedo e eu escolhi a minha profissão pra ser mãe cedo. Eu não escolhi a minha profissão pela profissão. Caramba. Porque eu sabia, assim, o meu pensamento era, se eu fizer o ensino médio normal, que na época era, né, primeiro, segundo, terceiro colegial, sim. Aí não é mais assim? Não, é porque agora é série, ano e não sei o quê. Então, o que eu pensava? Se eu fizer o ensino médio... Pra daí entrar numa faculdade. Aí eu vou começar a fazer estágio. Vai uns 10 anos pra me estabilizar legal. Sim. Numa profissão. Mas você já tinha o pai? Ah, eu achei, né? É fácil. Não, mas você projeto, já tinha... Eu namorava na época. Projeto. Já tinha o cara escolhido. Eu namorava na época. E aí o que eu fiz foi falar. Ou saiu... Não, não. Eu namorava. Mas o que eu fiz foi falar pra ele. Falar, mas o namorado é o pai? É. Era o namorado? É. Não, mas o que eu quero dizer, eu não cheguei, tipo assim, olha, pra dar o golpe. Não, eu falei, olha, eu tenho esse plano aqui na minha vida. Claro. Não vou botar topas ninguém enrascada. Não é isso, tipo, não vou botar ninguém enrascada, não. E ele é um. Vocês estão juntos, não? Não. Mas ele é um bom pai? Cara, ele foi enquanto a gente tava junto, mas eu não quis mais estar junto e isso ele não aceitou muito bem. Entendi. E aí ele, pra ele era 880, tudo entendeu? Nada. É. Tipo, ou somos uma família ou eu não sou pai. Ó, tô com ele, tô com ele. Cris. E tem razão. Não, eu também acho. Tem razão, Cris. Pra mim foi. Não, tem razão. Tem razão. Não tem razão, gente? Não. Não. Claro que não. Sou pai até a morte. Eu sou... Hã? Sou pai até a morte. Não existia pai. Existia ex-marido. Não existia ex-pai. Você separou da sua mulher. Não, não. Não tem só as filhas. Não. Falando. Tipo, eu quero viver com a minha família. Esse ponto que eu tô pegando. Não, mas tudo bem. Ela não tem obrigação de dar certo. Parece que você falou assim, tipo assim, se eu separar da minha mulher, eu não quero saber nem da minha filha. Não, isso não. É isso que eu tô falando. Essa parte não. Então explica. Não, essa parte eu nem tinha ouvido. Eu tô falando, tipo... Eu quero que dê certo, quer né? Quero que dê certo. Quero que minha filha tenha um pai e uma mãe, né? Crescendo, né? Não, sei mas lá. Mas isso não sendo possível, aí cabe aos dois oferecerem o seu máximo pra criança, né? Pro filho. Mas tudo bem, não é, assim, não é uma questão pra mim. Pra, pessoalmente sua falando... Sua filha tá com 23. 23. 23. Faz 23 agora em julho. Ela sempre faz o ano... No ano, né? No porque ano. Ela é de 2000. Sim, sim. Então é muito fácil lembrar. Sim. Não, muito fácil. É igual a nossa idade de banda. É isso, sempre a mesma faz idade. É isso, é isso.